巴西鱼看起来就亲像那鱼，有丰富的花青素甲营养的成分，欧美国家拢认为是真养生的食物。啊，那巴西帕纳州种巴西鱼已经超过20年啊。2011年，三大是来到新台票的3兆1000亿，农民抢救的结果是影响当地的生态。社区首长嘛呼吁政府要提拨环境的经费，要兼顾经济甲生态。看起来敢那是南美巴西鱼，无论是买来无处理过果子，或者是加工了的果粉，100公斤的巴西鱼，至少会当卖到超过台票600。巴西鱼九成拢是产自帕拉州，2021年生产140万吨，产值超过台票3.1兆，是当地农民的经济命脉，但过也影响环境。Com o aumento do preço, as pessoas querem produzir mais e aí tem sim já indicativos de que as práticas de manejo que estão sendo adotadas elas diminuem a biodiversidade das áreas produtoras. Há já com o que diz a menina, para a gente passar um quinto de lua e lua, vem que o lindo é o que é, tem gozão e zobo,影响到破坏生态多样性，当地社区组织也注意到环境跟经济问题所造成的冲突。再加上这几年气候变迁所造成的酷化，明显影响巴西鱼的产量，对地方的经济也造成影响。Nós não queremos uma Amazônia que se falem dela, que se preserve ela, uma flora, uma fauna, mas que se esqueçam que aqui tem pessoas, que aqui tem seres humanos que precisam viver e viver bem, viver com qualidade de vida. Nós queremos ter qualidade de vida. Nós queremos ter um ambiente.Preservar o meio ambiente, mas também fazer parte desse meio ambiente. 当地社区组织希望政府会当提出农业管理措施，一个补助的方案。在咧环境永续的概念之下，和地方农业经济成长成济生物经济的规模，在咧经济产值一个环境保护之间，找到一个会当兼顾的平衡点。公司新闻张秀芬编辑。